E aí, caras, aqui é o Hieraki. Sim, eu vou transmitir hoje à noite aqui em live, aqui no canal mesmo, o evento do Game Awards que, caras, muito provavelmente vai aparecer o Dragon Age 4 lá. Nem que seja só um teaser, quem sabe um pouquinho de gameplay, aí eu já ia ficar maluco. Mas tá com toda a pinta de que vai aparecer mesmo, tá saindo informações por muitos lados diferentes. Tá me lembrando a vez que o The Elder Scrolls 6 foi anunciado. Então sim, é bem provável que ele vá aparecer hoje. A transmissão começa às 11h30 da noite, então provavelmente eu vou vir antes um pouco aí. Talvez umas 15 pras 11, talvez 11 horas, por aí. Então, quem quiser acompanhar aí pra ver o Dragon Age 4, que provavelmente vai aparecer, que é o único motivo que eu vou estar vendo isso, inclusive. Já fica ligado aí e lembra lá na hora. Próximo de 11 horas vai começar uma live aqui. Então bem, caras, comentem se estão empolgados aí pro muito provável anúncio desse jogo. Era só isso nesse vídeo e até a próxima.